Quando você pensa em museu, a primeira coisa que vem na sua cabeça são coisas do passado. Mas que tal um museu que pensa, questiona e explora o futuro? Esse é o Museu da Manhã, o primeiro museu do mundo com foco no futuro. O museu fica aqui na Praça Mauá, no centro do Rio de Janeiro, e para você chegar até aqui, a melhor opção é o VLT, porque tem uma estação aqui pertinho. E ele fica em frente ao mar, eu já fiz um vídeo sobre ele, vou deixar aqui no card para vocês assistirem. E para quem tem problema com acessibilidade ou quer dar uma volta pelo museu, tem esse carrinho aqui, que é de graça, aqui patrocinado pela Shell, que dá uma volta completa com você aqui em volta do museu e dá para você ver a paisagem. Logo aqui atrás do Museu da Manhã, você tem esse espelho d'água que dá cada foto linda, além de você poder tirar uma foto com essa paisagem aqui de fundo, a ponte Rio Niterói, aqui tem o quartel da Marinha desse lado de cá e pra cá já é o arsenal de Marinha, um pouco de Niterói também. O valor do ingresso do museu é de R$30, mas atualmente por causa da pandemia você só pode comprar o seu ingresso pelo site. E eu vou deixar aqui no link, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo para você poder comprar o seu ingresso. Antes da gente iniciar na exposição, vou mostrar para vocês a estrutura do museu. Do lado direito, assim que você entra, a gente tem um bistrô e um café, onde o almoço ali varia de R$28 a R$30 reais. E do lado esquerdo você tem uma lojinha com várias coisas de lembrança sobre a exposição, sobre o museu, sobre o Rio de Janeiro. Então dá para você se esbaldar nas lembrancinhas. Então aqui no primeiro andar começa a exposição Futuros. Então, a exposição Futuros, ela é uma exposição temporária e fala sobre a Amazônia, fala como ela está hoje e o que a gente pode esperar dela futuramente se continuarmos do jeito que estamos agora. Gente, olha o tamanho dessa folha. É enorme. Uma das culturas mais fortes que a Amazônia tem é o boi de Parintins e a lenda do boto cor-de-rosa. E aqui, ó, é bem retratado isso. Além de outras exposições que tem aqui. Todas as salas que você entra, você sempre tem uma tela dessa aqui para você interagir sobre o que está se falando na sala. Igual essa aqui, que é um joguinho. Você vai ligando as coisas que vai aparecendo as informações. Então toda a exposição aqui é bem interativa. Você que vai vir visitar o Museu da Manhã, uma coisa que tem que ficar clara para você é que o museu tem uma proposta completamente diferente dos outros museus. Enquanto os outros museus têm muitos objetos para você ficar vendo, o Museu da Manhã, ele é um museu completamente interativo. Então tem bastante tecnologia, é bastante vídeo para você ver. Então é completamente diferente dos outros tradicionais que a gente está acostumado. Por isso ele é um museu de terceira geração. Fui subir a escada ali, falando, perdi o fôlego total. Agora a gente vai iniciar a exposição principal do Museu da Manhã, que fica no segundo andar. A exposição principal é dividida em 5 partes, onde leva a gente a raciocinar do início do universo até onde a gente se encontra agora. A primeira é a Cosmo, onde vai contar a história toda do universo. Acabei de sair da sessão Cosmo, não pude filmar lá dentro, mas é até bom porque aí desperta curiosidade em você, porque toda essa parte preta que vocês estão vendo aqui, isso é uma tela de cinema. Então você entra lá, fica uma tela 360, parece que você está no meio do universo. É muito maneiro, é sensacional isso. Saindo do Cosmo, agora a gente vai entrar na sessão Terra, que é a sessão onde questiona a gente quem somos. Então são 3 cubos, a gente vai entrar num agora. Isso é lindo demais. Agora a gente vai entrar no Antropoceno, que mostra como nós, seres humanos, estamos interferindo no planeta Terra. We'll be right back.
Bom, para finalizar a exposição principal, a gente entra no último, que se chama Nós, que é para a gente refletir sobre nós, sobre como que nós mesmos estamos em relação a tudo isso que acabamos de ver até agora. É uma espécie de oca. Vocês, deixa eu ficar mais distante para vocês verem, mas é uma espécie de oca e ela simboliza tanto nascer quanto o pôr do sol. Ao final aqui da exposição, logo aqui no final, nós temos esse mirante que dá para você ver toda a paisagem, a mesma que eu mostrei para vocês de lá embaixo, só que agora de uma parte VIP. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse passeio comigo no Museu da Manhã. Então se inscreva no canal para você não perder os próximos roteiros e comente, compartilha, e é isso. Até a próxima!